médico Antônio de Bitágira foi homenageado ontem pela Academia Piauiense de Medicina. O profissional já tem 50 anos de carreira no estado e é também membro da Academia Nacional de Medicina e da Academia Piauiense de Letras. Auditório lotado para a noite de homenagens. A partir de agora, o médico Antônio de Bitágira é membro da Academia Piauiense de Medicina. Era o que faltava no currículo do cirurgião, que tem 50 anos de experiência profissional. Ele já faz parte da Academia Nacional de Medicina e da Academia Piauiense de Letras. Determinado, ele lutou muito pela classe médica. Então a academia, nesse momento, se sente prestigiada, lisonjeada, por ter no nosso quadro de sócios honorários o doutor Antônio Dib. O doutor de Bitágira, como é conhecido, participou de grandes marcos na história da medicina do Piauí. Ele foi o primeiro a realizar cirurgia cardiológica no estado. Também fez parte da criação de hospitais de referência em Teresina. Integrou a equipe da primeira UTI do Piauí e foi o pioneiro em transplante renal. Com tantas qualidades assim, o médico acabou influenciando os filhos e até os netos para a área da saúde. Teve uma influência muito grande sobre os filhos. Eu sou médico, tenho outros dois irmãos também que atuam na área da medicina. Meus filhos, netos dele, naturalmente, também têm o Dr. Dib como exemplo e se emocionam muito quando a gente cita as histórias dele. Então ele realmente tem uma importância muito grande para a gente. Mesmo debilitado por causa de problemas na saúde, o doutor de Bitágira ficou bastante emocionado com o reconhecimento. Motivo de orgulho para a família. É muito orgulho, muita alegria, uma satisfação enorme, entendeu? Ele está muito emocionado, mas ele está muito alegre com essa homenagem.